Falhei uma tecla. Isto tocar de improviso não é brincadeira, né? Isto nem é para o meu nível. Isto não é para o meu nível. Quem toca de improviso já são músicos que conhecem tudo, né? Eu sou um principiante e já quero começar a brincar. Quero brincar com o teclado. Estava nesta nota e tinha que descer para esta e descer para esta. É uma diferença grande. Agora é que eu fiz bem. Saí daqui, vim para esta. E há bocado vim para esta. Pequenos detalhes, né? Que quebram a harmonia, quebram a paz serena, na verdade. Quando tu está a fluir, há uma paz, há uma serenidade, há um foco no Senhor que é canalizado através da música. A música tem segredos, né? Não é por acaso que David tocava a lira. Nos salmos, nos cânticos ao Senhor. A música é um veículo apropriado para levar o cérebro para o foco do Senhor. Assim seja para todos nós.